Sejam todos bem-vindos. E junte-se à nossa nave luz, e vamos para mais uma mensagem, vindo das hierarquias da luz. Amados, eu sou Saint Germain. Venho agora para estar com vocês nestes momentos de mudança, pois tudo ao seu redor está acontecendo, mesmo que você tenda ainda não estar totalmente ciente de tudo o que está ocorrendo, e isso é de propósito. Para aqueles em todo o planeta, todos aqueles que ainda se encontram adormecidos, e que não seriam capazes de lidar com o grande influxo de verdade, de luz se apresentando de uma só vez. Por isso, deve ser distribuído ao longo de um período de tempo. Um pouco aqui, um pouco ali. E então ganhando força, como está acontecendo agora. O impulso está acontecendo agora. Tudo está avançando em um ritmo que está muito além do que todos nós acreditamos ser possível aqui neste planeta. Para você, parece ser lento. Mas para nós é bastante rápido. Pois tudo está se encaixando agora. E você está encontrando a verdade, sendo apresentada de muitas maneiras diferentes, e por muitas fontes diferentes. Pois é hora da luz ser compartilhada, e se espalhar por todo o planeta. A luz da verdade. A luz da unidade. A luz e o amor que estão encarnados dentro de cada um de vocês. E como coletivo, vocês são como um amor, uma luz. Portanto, lembrem-se todos os dias de se encontrarem na vibração mais elevada, custe o que custar para vocês. Se você se encontrar rebaixado para uma vibração inferior, uma frequência mais baixa, simplesmente faça o que aprendeu a fazer para elevar essa vibração, custe o que custar para você. Todos são diferentes. Peça ajuda. Saia na natureza. Encontre-se cercado por cristais. O que quer que funcione para você, faça. Respire fundo. Use afirmações e mantras que você aprendeu. O que for necessário, utilize. Pois à medida que você eleva sua vibração a cada momento, à medida que encontra alegria naquele momento, você está elevando a vibração ao seu redor. E à medida que você eleva a vibração e a luz ao seu redor, aqueles que estão próximos a você também estão sendo elevados em vibração, mesmo que eles não estejam conscientes disso. Está acontecendo. E é assim que você sendo você coletivo, toda a comunidade de trabalhadores da luz em todo o planeta, está elevando a vibração em todo o planeta. Basta um para iniciar o processo. Mas, dentro de você, existem milhões de vocês agora. Bilhões de vocês, que estão elevando a vibração e espalhando a luz. Saiba isso. Saiba que tudo isso faz parte do grande plano. E você faz parte deste grande plano. Não pode ser feito sem você. Mas isso só pode ser feito com você. Então confie. Confie que tudo está acontecendo como precisa, mesmo que às vezes não pareça. Mesmo que vocês mesmos se encontrem caindo nas armadilhas, na armadilha do medo, na armadilha da ansiedade e angústia vibracionais mais baixas, mesmo que vocês caiam às vezes, vocês rapidamente se levantam mais uma vez. E isso, meus amigos, é disso que se trata este tempo do grande despertar. É tudo sobre você. Você e a mudança que todos vocês estão trazendo. Eu sou Saint Germain e eu os deixo agora em paz, amor e unidade. Continuem a espalhar a luz, quando, onde e como vocês tiverem a oportunidade de fazê-lo. Você é importante além de sua imaginação neste momento. Então confie. Confie em si mesmo, para estar onde você precisa estar no momento certo.
E assim é. Se gostou, ajude o canal a crescer, inscreva-se. Deixe seu like e compartilhe essa mensagem. Ative o sininho para ser notificado de novos vídeos. Muita luz, muito amor e paz infinita e eterna a toda a humanidade. Gratidão.